Charlão Negócios Corporation. Pra você pagar de gatinha, New Beetle 2009 Internacional. Pra você que é uma caminhonete cabine dupla, tá aqui uma 4x4 a diesel, único dono. Pra você que é uma caminhonete fechada, tem essa Cherokee, único dono, 2000 Internacional. Pra você que é uma Mercedes, pra pagar de executivo, a hora é essa, 9999. Citroën C3, único dono. Pra você que é um Corsinha, Internacional é na hora. Pra você que é um Astra Hatch, na hora. Todos nossos carros são revisados, diferenciados com ótimas procedências. Tem mais do que 70 carros, sua escolha. 3906-0000, 3902-0816. Site www.charlonegócios.com.br. Plantão todos os domingos na Vila Tesouro. Pelo sim, pelo não, vem na loja do Charlão.